O ABC, hein? O Alvinegro surpreendeu sábado no Frasqueirão. A equipe que corria o risco de nem entrar em campo. Jogou muito e goleou Londrina por 3-0. E pela atuação dos atletas, o placar poderia ter sido, ó, até maior. Sim, teve jogo. E em campo, o ABC foi superior aos 90 minutos de bola rolando. O Londrina, com uma semana mais tranquila, até assustou no primeiro minuto neste chute do Negueba fora da área. Edson defendeu. Mas em seguida, o Tubarão foi barrado pela base alvinegra. Os meninos brilharam em campo. E no lance do Erivelto para o Matheus, o garoto abriu o placar. Marcou o primeiro gol como profissional com a camisa alvinegra. E fez a alegria da Frasqueira. 1-0 para o ABC. As oportunidades não pararam por aí. A torcida queria mais, pressionava os atletas. Matheus até tentou de novo. As chances perdidas só empolgavam mais os torcedores que acreditavam na equipe em campo. Mas o placar só foi maior no segundo tempo. E não demorou. Aos 2 minutos de jogo, Matheus brigou pela bola, mandou para Fecim, que ajeitou e garantiu dele. 2-0 para o ABC. Na comemoração, agradecimento ao técnico Ranieri Ribeiro, que precisou trabalhar o psicológico da equipe para entrar em campo. A torcida nos ajudou muito para que tirasse aquela pressão psicológica que houve, né, durante toda a semana. E eles tiveram um papel muito importante justamente nessa situação psicológica. O Londrina até tentou mudar o jogo, mas não teve sucesso. Neste chute do Dalberto, César evitou que a bola entrasse, marcasse mais um. Só que logo depois, na cobrança de escanteio pela esquerda, ele, Dalberto, subiu e mandou direto para o gol. 3-0 para o ABC e mais agradecimento ao técnico alvinegro. Fim de jogo, vitória potiguar. E muita comemoração, dentro e fora dos gramados. Para quem brilhou em campo, teve também foto com a torcida, que saiu bem satisfeita do estádio Maria Lamas Farache. Apesar de permanecer em uma posição bastante desfavorável na tabela da Série B, depois de uma semana intensa de paralisações, greves, mudanças na diretoria alvinegra e da possibilidade de perder por WO no Frasqueirão, a vitória da noite deste sábado estava valendo mais que 3 pontos. Vale absurdo. É muito importante a gente vencer depois de toda essa turbulência que a gente vem passando. Mas sempre é aquele ditado, o mar calmo não faz marinheiro bom. E a gente vai trabalhar a semana e, se Deus quiser, tirar o ABC dessa situação. Tá valendo muito, né? A gente passou a semana sem treinar, sem fazer nada. Mas graças a Deus a gente veio e pôde responder aí e sair com a vitória. Nós passamos a semana muito difícil aqui dentro do ABC, muito difícil. Vocês imaginam que não só o próprio atleta, mas como todos os familiares deles sofreram muito com tudo que passou. E graças a Deus a gente conseguiu... Nós fomos recompensados com uma grande vitória perante um grande adversário.